SSD e Samsung estão falhando por razões desconhecidas. Os proprietários da Samsung 990 Pro estão reclamando online após descoberta de que seus SSDs altamente poderosos estão enfrentando alguns sérios problemas de hardware que podem vir alguns perderem até 10% de seu desempenho alguns dias após a instalação. SSDs Samsung estão falhando por razões desconhecidas. Conforme relatado pela Neoen, muitas capacidades para as unidades estão sendo afetadas com quedas drásticas na saúde da unidade. Não há um raciocínio para isso no momento da redação, o que só preocupou mais os usuários. O desgaste é esperado por SSDs, especialmente quando ele sofre uso pesado, mas esse tipo de degradação definitivamente não é o que você esperaria, especialmente com um SSD novo e poderoso como o Samsung 990 Pro. A Samsung ainda não comentou sobre o problema, mas não podemos imaginar que levará muito tempo até que haja algum tipo de reconhecimento.